Outdoor, eu sou o Nino Moreira e hoje eu vou levar você para conhecer a Texas Expo Tiro aqui em Balneário Camboriú, em Santa Catarina. A gente vai entrar lá dentro para ver tudo que tem, uma feira de armas muito bacana e tem muita coisa que a gente gosta. E é claro, a gente talvez seja que a partir do ano que vem a gente não tenha nada relacionado a esse tipo de assunto no Brasil. Ou não, espero que não. Mas, querendo ou não, essa pode ser a última, então vamos aproveitar ao máximo, vamos ver tudo que tem disponível, vamos aproveitar, vamos pegar as coisas, assistir, ver, fica à vontade, vamos lá. Confira na descrição desse vídeo as ótimas marcas que apoiam o nosso projeto. Stonewater, água pura em qualquer lugar do mundo. Armadeira Outdoor, das melhores redes e abrigos do Brasil. JA Rio Militar, tudo em coletes e acessórios táticos. Facas HQ, encontre a lâmina perfeita para você. Calucci, calçados com melhor custo-benefício em conforto e resistência. Chef Silks, o snack de carne que te dá proteína de sobra para ir além. Desmos, o primeiro tourniquete projetado e fabricado no Brasil que está salvando vidas. Citerol, roupas e acessórios de alta performance. Malas e cases Patola, proteção de verdade para os seus equipamentos. Tendaro Brasil, garantido conforto e praticidade para suas aventuras. Bom, o mundo do tiro é uma das atividades que está crescendo demais no Brasil. E como eu já disse, espero que no ano que vem a gente ainda tenha essa atividade no Brasil. E por isso, está crescendo cada vez mais esse tipo de evento. Evento de feiras, reuniões, clubes de tiro e tudo mais. E aqui na Texas Expo Tiro não é diferente. Tem bastante gente, bastante stand, muitas marcas, não só de coisas relacionadas diretamente ao do tiro, como armas, recargas e coisas nesse sentido, mas também como vestimenta, estilo de vida, calçados, equipamentos de segurança, tudo o que você pode imaginar que tem alguma coisa a ver com o mundo do tiro, tem aqui. Inclusive até um stand aqui, ó, vou mostrar para vocês. Customização. Santa Catarina Custom Show. Vai ser a próxima feira aí, Balneário Camboriú, 14, 15, 16 de junho de 2023. Vai ser massa, hein, cara? Acho que eu vou participar dessa feira aí. Então, muita coisa legal pra gente ver aqui, desde roupa, como eu já falei. E tem um pessoal muito legal que tá aqui na feira, que eu preciso mostrar pra vocês. Vamos lá ver. Um lugar que eu não podia deixar de visitar é o stand da Desmo. É o primeiro stand que eu paro, é óbvio. É sério que vocês fizeram uma parceria com a Cruz Vermelha? Muito mais que sério, né? Não, explica isso aí pro pessoal, rapidinho. Achei muito legal isso. A gente conseguiu, em parceria com a Cruz Vermelha do Brasil, fazer um produto social. Parte das vendas desse equipamento vai ser revertido para a Cruz Vermelha brasileira. Então, que é um torniquete vermelho, viu, pessoal? Se vocês entrarem no site da Desmos, que o link tá na descrição, vocês sabem que são apoiadores nossos. Eles têm agora o torniquete que é oficial, torniquete de apoio. Eles usam também, mas se você comprar, você pode comprar ele, tá? Você vai estar tá ajudando a causa da Cruz Vermelha. Eles utilizam nos kits de primeiros socorros que eles fizeram. Eles não, quando acontece algo de algum evento no Brasil, eles têm kits e mandam para essas regiões esses kits e o nosso torniquete faz parte desse kit. Mas a pessoa que entrar no site comprar, ela vai reverter parte dos lucros para eles. Além de estar ajudando essa instituição maravilhosa, essa referência mundial também, né? Nesse sentido, arrecadar fundos para essa entidade tão importante para o Brasil e para o mundo. Todo mundo tem que ter um torniquete, porque nunca sabe quanto vai precisar. E você ajudar uma causa social só com a Desmos mesmo. E ele não precisa ser bonito, mas ele é muito bonito. Não, todos são vermelho, laranja, azul, laranja. Todos são. Eu acho que o mais bonito é o azul, mas tudo bem. Cada um tem um gosto.
como eu disse, não só de armas vive, né? Ó, aqui tem bota, aqui é a loja, uma loja de roupas, acessórios, coisas e botas também. Nem só de arma vive a Texas Esportivo, né? Você tem de tudo. Claro, né? Glock tá presente, Springfield Armory, Taurus, cara, CDC, né, que é da Taurus, FXR, tem marca que eu nunca ouvi falar, pra você ter uma ideia. Aqui tem de tudo relacionado a esse mundo. Realmente, valeu a pena o ingresso, quem pagou poder participar da feira e conhecer tudo isso. E o que é mais legal, que eu já falei em outras oportunidades, muitas vezes você tem dúvida, você tem vontade de pegar uma arma na mão e saber como é que é o tato, se fica bom na sua mão, se tem o tamanho correto. Poxa, aqui você não vai poder tirar, né? Talvez no Texas de verdade você poderia, mas aqui ainda não. Só que eu achei interessante o seguinte, além de você poder pegar as armas na mão e sentir e ver como é que é antes de você comprar e tudo mais, eles disponibilizaram aqui nessa feira, não aqui no local, mas você sai daqui e vai para um clube de tiro que é aqui perto, e lá você vai ter as experiências de tiro que você pode escolher, desde atirar com fuzil 5.56, atirar com pistola, você pode fazer uma gun experience vinculada à feira. Então essa ideia foi bem legal. Próximo passo, talvez, se der tudo certo ano que vem, já pensou, você tem um stand aqui dentro, desses pré-moldados prontos, e você ter esse tipo de experiência aqui dentro, ia ser massa. Eu tenho que confessar que uma das coisas mais divertidas e mais prazerosas da feira pra mim é encontrar você. Muitas vezes nessas feiras são as poucas e únicas oportunidades que a gente tem de encontrar alguém que gosta do nosso conteúdo, né? Principalmente feiras de tiro, feira de aventura, que são os temas que atraem o público que também assiste o canal. E isso é muito legal porque esse contato traz novos conhecimentos, pessoas novas, muito bate-papo, tira foto e conhece novas oportunidades, isso é muito legal. E muitas vezes você vindo pra cá também vai conhecer pessoas que gostam das mesmas coisas que você. Então isso é muito legal.